I love horses. Anyone who knows me, I fucking love horses, okay? Ready? This is what Maverick was talking about. And this is a sign. Oh God, this is hard to watch because I fucking love horses. Aqui, galera, you can hear my dickhead neighbors upstairs. Tinha quatro cavalos que eu pedi pro rapaz aqui. Yeah, maybe enlightened doesn't mean I'm a doormat. E bateram no Look ônibus at, aí, it ó. Hit the window. Olha aí, coitado do cavalo. Meu Deus do céu. Oh, olha só, cara. Que dó do bichinho, né? Eles escaparam. É cavalo da realeza. Olha ali, cara. Olha o povo. Isso aí é gente da rua aí que tá cuidando do cavalo até chegar o. Foi chamada a polícia. Olha aí o cavalão, ó. E aqueles cavalos da. Da realeza. Coitado, né? Gente? Meu Deus do céu. Ó, veio uma mulher ali que a gente viu pegar ele. Mamma mia. Olha. Olha lá o ônibus, ó. Stop radio alpha. Oh my god, that's a serious impact. É, Jesus. É isso aí, né, galera? Where's the white horse? É nóis. De três barra para o mundo. Look at the white horse, he's bleeding. Anyway, I just wanted to show that.